Prefeitura. Meu, boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 27 de outubro de 2011, quinta-feira. O verbete é de número 2097. Tem 7 páginas, 51 logias e 17 máximos. A divisão do detalhismo tem 11 máximos. O tema é ortotes. A especialidade é ortopensenologia. Definição: a ortótese é a condição consciencial ideal da consciência mantenedora de maneira contínua da interação exata dos pensenes, das falas e dos atos pessoais corretos, retilíneos, homeostáticos, racionais, lógicos, cosmoéticos e prioritários na direção da alta evolução cosmoética. O holopensene pessoal ortopensênico. O holopensene pró-ortopensenização. A busca da ortopensenidade do domínio social. O mater pensene ideal como sendo o ortopensene do homo sapiens conscienciologos. A soltura mental somática ortopensênica. O primado dos grafopensenes ortopensênicos interconectados. O modelo da ortotopia existencial. A correção do olhar do pesquisador na direção exata da ideia evolutiva certa. A bagagem pré-ressomática ortopensênica. A ortopensenização mantendo sadiamente a paraperceptibilidade aguçada. O fluxo ortopensênico das realidades e para as realidades ao modo de unidade indivisível do cosmos. Eu não li tudo, não. Tem muito mais coisa aí na pensenologia. Agora, na argumentologia, tem o tópico aqui da conceitologia, que na pesquisa da correção assentada na ortótese, a consciência de buscar entender teaticamente pelo menos 70 condições, que são disciplinas, fatos ou parafatos corretos ou incorretos, derivados do conceito. E aqui eles estão dispostos na área ou na ordem alfabética. Agora, em seguida, ainda tem uma taxologia, além da conceitologia, sobre 13 categorias de correções, em geral, de acordo com a ortótese. Na remissologia dos 15 verbetes, destacamos 5. Ancoragem consciencial íntima. Atitude irretocável. Auto-ortodoxia. Auto-ortopensenização e ortopensenidade. Frase enfática. A condição da ortótese determina a manutenção do acerto da consciência intrafísica na direção correta da auto-evolução cosmoética, da auto-proex, do complexo e da auto-dispersidade. Como encara você a condição da ortótese? Você mantém objetividade permanente quanto ao mega foco evolutivo? Eu quero chamar a atenção de vocês que eu destaquei aqui 20 itens dentro da mega análise da ortótese. Ortopensenologia, homeostasia, retilinearidade, no caso, autopensênica, cosmoética, evolúcio-pensenidade, ortotopia, anticonflitividade, ortoconduta, para direitologia, auto-incorruptibilidade, harmoniologia, autodisciplinologia, autodiscernimentologia, autodesempenhologia, serenogramologia, ortocentralidade, ortopriorização, holomaturologia, coerenciologia e megafocologia. Esses 20 itens estão no texto aí do verbete. Eu chamo a atenção que tem aí uns 5 itens daqueles 15 que eu falo para vocês. Por exemplo,
cosmoeticidade, evoluspensenidade, autoincorruptibilidade, harmoniologia, autodiscernimentologia, e por aí vai. Agora, questionamento. Tenho 34 anos de idade, sou viúva e mãe de 2 filhos. Sou da Paraíba e preciso que me oriente sobre como e por onde começar a estudar Conscienciologia, pois aqui não dispomos de estrutura para tal pesquisa. Preciso urgentemente, passo a passo, do mesmo, bem de início, para entender melhor. Sinto a tremenda necessidade de adiantar esse estudo, mas estou meio perdida. Peço-lhe que me indique os livros para adquirir, além dos que já tenho, e que outras dicas poderia me dar para que progrida com mais propriedade na prática da TENEPS, manipulação de energias e afins. Se houver alguém por aqui que trabalhe o assunto, por favor, me indique. Já tem as seguintes publicações: Manual da TENEPS, Conscienciograma, O que é a Conscienciologia, e 4 livretos. Máxima da Conscienciologia, Mini Definições e também, não, e livretos, né? E a Natureza Ensina. Escuta, fala aí para ela que aqui nesse livro aqui ela pode pegar. Agora, seria bom indicar para ela o 200 Teáticas. Olha, como falou, você indicar o 200 Teáticas, você dá uma ligada, tem a editora Epígrafe, livraria, na verdade, que é o 45-3525-0867, 45-3525-0867. Ou você pega o site, que é www.shopcons.com.br. Shop, S-H-O-P, com C-O-N-S. Seria bom pedir o... a enciclopédia. Sim, você pode pedir a enciclopédia de CD-ROM. Ela deve ter computador lá. Então seria bom o CD-ROM. CD-ROM da enciclopédia. Aí no site vai ter todos os livros lá para ela escolher. Tenho um filho de 11 anos de idade que está me trazendo bastante problema e preocupação. Ele é muito agressivo e na escola agride vários colegas de classe. Eu e os profissionais da escola procuramos orientá-lo, mas ele acha que está certo. Ele está com um comportamento estranho, às vezes se porta como um doente mental. Ele toma medicação dada pelo neurologista que o trata, pois ele alega que ele é hiperativo. Os profissionais da escola querem que eu leve em um psiquiatra infantil, porém estou em dúvida, pois acho que ele tem um obsessor. Poderia me orientar o que devo fazer? Não é bom escutar ainda a opinião de um psiquiatra. Sempre vai ajudar. Aí sempre ajuda. Outra coisa, se der o remédio para ele, que o neurologista deu, mesmo assim ainda está agressivo, é preciso examinar. Um psiquiatra é bom ver. Minha mãe é muito ligada ao dinheiro, materialista, e não nos ajuda. Agora tudo está claro. Esse fato dela ser tão apegada ao dinheiro, pois ela foi uma judia assassinada pelos nazistas. Ela diz ter ressomado após 9 anos da intermissão. E se diz intermissivista, mas não acredito. Isso é o filho falando da mãe. Eu não tenho nada contra os judeus. Pode me aconselhar a esclarecer isso? Primeira coisa, vê o que a sua mãe gosta e dá para ela. Vê se ela gosta de doce de leite, ambrosia, ou banana, manga assada. Dá para ela, isso aí. Você tem que tratar bem sua mãe. Agora, o caso dela é o seguinte: venha com ela aqui uma hora para a gente conversar. Fala com ela que eu também tenho uma base alemã. Entende? E eu também tenho processo judeu, porque o meu nome é Vieira. Fala isso para ela, às vezes vai pegar, né? E a gente conversa aqui. Pode ser que ela esteja até ouvindo, seria bom ela até ouvir para ver o que é que a gente está falando. Por que precisamos nascer para evoluir? O processo de evolução consciencial não pode ocorrer apenas no estado físico? Pode. A hora que você se tornar, por exemplo, consciência livre, até lá você tem que dominar tudo que tem por aqui. Porque se você não dominar, você não fica sabendo o resto. Como é que você vai invadir as galáxias do cosmos? Tem que saber o que vai fazer com isso. Não pode ter preguiça, não. E outra coisa, não dá para fazer negocinho, tá? Se você queria algum negocinho, esqueça. Mediante uma consciência que demonstra vontade de mudar, que tenha grande empatia pelas ideias conscienciológicas e pelo CEEC,
e que procure o professor em busca de orientações de como acertar a PROEX e trabalhar efetivamente pela assistência, quais seriam os melhores materiais que essa Consim pode apresentar? Lógico, se prepara para você falar isso aqui. Pode apresentá-lo a fim de aproveitar o máximo o momento das consultas consigo. Uma mini biografia, aquilo que já escreveu, um estudo prévio do consensograma, uma lista de trafares, trafores, trafal. Olha, você sempre escreve para cá. Primeira coisa, seria bom se apresentar um verbete para a enciclopédia. O que você acha? Agora, ó, o Lost vai te dar uma geral sobre o processo de orientação geral aí. Olha o curso da balança, etc. Acho que um ponto que ajuda muito é a pessoa saber o que ela quer. Então, até para orientação, ter claro qual é o problema. Porque, às vezes, a pessoa chega, nem ela própria sabe exatamente o que ela quer. A partir disso, quanto maior o número de informações que você tiver sobre você e sobre aquele contexto para tomada de decisão, melhor. Porque toda orientação, e principalmente dentro da conscienciologia, ela é não diretiva, ou seja, a pessoa não vai decidir por você, é você que tem que tomar a sua decisão. Então, isso é muito importante, porque você é a pessoa com maior visão de conjunto e responsabilidade também para isso. Fala quando é que vai ter o curso. Nós temos o curso Balanço Existencial, que ocorre todo ano na época do carnaval. Então, agora, o próximo em 2012, vai ser em fevereiro de 2012, onde a temática central vai ser Grupo Karmalogia. E a proposta desse curso é ajudar a pessoa a fazer um inventário da sua vida, levantando onde ela errou, onde ela acertou, o que ela conquistou, realizou, o que ela deixou de fazer, e a partir daí estabelecer um saldo. Qual é o saldo evolutivo até o momento seu nessa vida? E com isso fazer um planejamento para os próximos anos, a fim de melhorar a sua performance. Então vale a pena, de repente, você se programar para vir participar do Balanço Existencial no Carnaval agora em 2012. Agora a Cris Evans mandou aqui. Na cognatologia, na penúltima linha, a palavra ostoscópio está correta ou é orto? Não, é ortoscópio, está errado. Outra coisa, nessa cognatologia está faltando também a palavra ortotopia. Então vai passar para 96 cognatos. Agora, eu quero dizer para vocês que eu estou aqui com ensino à distância, modalidade EAD, por incrível que pareça, que é da PECS, sabe? Que tem os dados todos aqui. Quem não conhece bem o que é isso, seria bom ler esse folheto. Vale a pena, ele está muito bem feito. Agora, outra coisa. Hoje eu quero fazer um pedido para mim, que é um negócio um pouco assim, emergencial, de pronto-socorro. E é para os teletertulianos de São Paulo. Alô, alô, teletertuliano, paulistanos. É com vocês que eu quero, não é assim? O caso todo é o seguinte, eu queria pedir para alguém aí, dar um jeito de comprar para mim um remédio chamado Ezetrol. Ele é do laboratório Merck, não genérico e combate o colesterol. Eu tomo esse remédio já há muito tempo, mas agora está difícil de achar que aqui não tem. Aqui o preço dele de caixa é de R$29 cada um. Eu queria que comprassem para mim 20 caixas, se achar. Agora, é de 10 miligramas, tem 10 comprimidos em cada caixa que vem com a cartela metálica. Lembre-se, eu pago tudo que for. Se a pessoa ver, dá um toque aí para a gente. Se tiver dificuldade de falar comigo, é só falar na recepção do CIEC. O nome é Ezetrol. E-Z-E-T-R-O-L. É com Z. Agora, o que que se passa? O Ezetrol, eles estão falando aqui na farmácia, que está faltando matéria-prima, não foi isso que aconteceu? Eu ainda tenho ainda para alguns dias, mas depois eu não tenho mais. Então eu estou achando que eu não quero ficar abilolado por causa de colesterol em cima de mim, que o meu está baixo e eu tenho que mantê-lo lá assim. Eu já não como mesmo muita fritura nem nada, raramente, às vezes só um, às vezes um macarrão frito lá, mas que não tem fritura, que é dos chineses, as coisas assim, porque eu não como nada frito há muitos anos. Então, veja, Ezetrol, vê se tem alguém aí que quer fazer uma interassistencialidade para um pobre octogenário
que está sem o remédio, não é isso? São Paulo deve ter, porque tem tanta farmácia, às vezes tem alguma lá que não vendeu o estoque. Pois é. Agora eu vou ver se eu falo com a Graça, para ela vir no Rio. Ainda está lá, ainda. É. Está no Rio. Vamos ver se ela acha lá também. Agora pode comprar 20, o outro pode comprar, que eu pago tudo que mandar, porque isso aí não perde. A cartela é metálica e eu ainda pretendo ainda usar o remédio durante a boa temporada. De modo que pode comprar. Eu estou pedindo 20 propósito. 20 você deve dar uns 600 pratos por aí. Mas se alguém quiser comprar outro, pode comprar e mandar. Daqui a pouco eles vão me pedir para aqui diretamente o remédio, né? Nossa, parece que você fez um estoque aí, como é que é? O ideal seria. Eu agora vou fazer estoque, é o jeito. Eu sou estoquista de coisa, né? Eu sou estoquista de tudo que, é, que seja bom. No caso, não tem outro jeito. É estoquista. Agora, vocês sabem, a online, de vez em quando, a gente pode estar pedindo as coisas para a gente também, né? O que, que é? Só peço para os outros, de vez em quando? Posso pedir para mim? É, serviço de utilidade pública interno, pessoal. É. Falei, não pode ser genérico. É da Merck, não é genérico. Tá certo? Gente, agora nós temos aqui o Ortotes. Tem 7 páginas para vocês estudarem isso aqui. Tem todo tipo, inclusive as correções aí são terríveis. A correção da taxologia. E tem a listagem dos conceitos, tem 70 para vocês estudarem. Se alguém quiser estudar também, os cognatos tem 96. Então não é possível. Agora, tem gente aí que é capaz de nunca ter ouvido falar nessa palavra, é ou não é? Levanta a mão, quem é que não conhecia nada? Ah, é. Sempre tem. Sempre tem. No entanto, pega aí o dicionário, olha o dicionário. Tem a palavra ortótese no AIS? No AIS? Olha bem no AIS. Às vezes tem. Hein? Tem não? É? Volta. Na... Não, mas todo mundo entendeu. Hein? É. Tem, né? Bom, o que é? Página 41, pensenologia, penúltima linha. Os recursos ortopensenes para se alcançar as Nelverpont. Você pode comentar? Os recursos ortopensenes para se alcançar as Nelverpont. O problema todo é o seguinte. A primeira coisa para você obter uma ideia nova, a verdade relativa de ponta, uma coisa original no assunto, primeira coisa, você não pode ficar com uma excessiva ansiedade. Então, você tem que ter o quê? Equilíbrio. E outra coisa, você tem que ter equilíbrio mesmo depois que você arranjar a ver com. Porque senão, você vai ficar desorganizado e não vai ter outras. O negócio não é ter uma ver com. O negócio é entrar no ciclo da verponogenia, tá certo? Isso é que é o caminho certo. E todo mundo aqui que está pesquisando pode chegar nisso com uma certa facilidade. A turma toda já está preparada para isso. Você já tem gabarito para alcançar esse ciclo de verponogenia. Por isso que é importante estudar a verponologia também, para ver a verponogenia. A Cristina já conseguiu algumas caixas lá em Curitiba. Vocês, quer dizer que estou salvo, vocês vão ter que me aguentar. Não tem saída, está me avisando aqui. Conseguiu 6 caixas em Curitiba. Mas olha, ó, não retiro nada que eu disse, não. Pode comprar 20 caixas aí para mim. Isso não vale, vale nada. É uma por dia. Eu tomo às 4 horas da madrugada. Não, mas Curitiba a gente já esperava que tivesse alguma coisa. Mas São Paulo deve ter, né? Com tanta gente, tanta farmácia. Doente, doente tem mais aqui, porque acabou logo. Né? Mas
Mas olha, o que, que é? Você entendeu aí esse processo até o momento? Pois é, quais são os recursos? Olha aí tudo que você vai ver. Tudo que equilibra você vale a pena. Agora, ó, praticamente todos os cursos da Conscienciologia são para isso. Tudo é para ortotes. Tá certo? Valdo aqui do... Agora, ó, quero dizer para vocês, não pode pôr nome de ortotes em filho nenhum, tá? Que pena. Valdo, no ar. É. Aqui. É, na última linha da Pensenologia, na penúltima, da Pensenologia, a elipse informativa ortopensênica, na página 41. A elipse informativa ortopensênica. Ortopensênica. Sim. O que você quer? Você podia dar um exemplo, como que é? A elipse informativa, existe um verbete que eu fiz sobre o processo de elipse, né, com a situação. Seria bom você ver o verbete e aplicar aqui, você ter uma visão de conjunto mais ampla. Entende? Agora, o caso todo é o seguinte. Às vezes, por exemplo, você tem que falar não exatamente. Então, você mascara ou substitui a expressão por outra para que o povo possa entender. Então, por exemplo, eu, em vez de chegar aqui e falar em ortótese, eu chego e falo assim, gente, o processo é pensar com equilíbrio. Então, isso é uma elipse informativa ortopensênica. Agora, quando nós estamos falando a ortopensênica brava, tem que colocar esses dados todos que tem aqui. A relação da cognatologia, a relação da conceitologia e a relação da taxologia. Examina bem a taxologia, página 46. Isso também vai te ajudar. Só mais uma aqui do... Fala. Também na terceira linha. Terceira não. Uma, duas, três, quatro. Na quinta linha da pensenologia também, no final, a cúpula ortopensênica grupal. Isso é que é a coisa séria. A cúpula ortopensênica grupal é essa que nós tentamos fazer aqui em Foz do Iguaçu, na Cognópolis. Entendendo? A cúpula é o processo do ortopensênico grandão. Tudo tem cúpula. Cada cidade tem uma cúpula. Cúpula, quase sempre eles gostam de estudar na ciência convencional, a cúpula calorífica da cidade, que tem aquela onda em cima da cidade. Por exemplo, São Paulo tem uma das cúpulas mais sujas da América. Agora, diz que o México, a cidade do México, é que é a pior delas. Entende? Tem a cúpula, e no caso, antiecológica. Então, uma coisa muito séria que tem é a cúpula junto com os amparadores. Então, por exemplo, eu tenho uma cúpula aqui, cada minha casa e da minha auto-ofiex. Agora, essa ninguém vê, entendeu? Mas é uma cúpula. Essa cúpula me ajuda, é de autodefesa. Agora, isso eu preciso fazer. Uma outra coisa. A Eliotte esteve aí hoje conosco, ela está comigo trabalhando desde madrugada. E hoje é sentir a energia dela. A Eliotte é a que ajuda a Aracê. Lá ela constituiu uma cúpula energética com os pinos Eliotte. Por isso que a gente chama ela de Eliotte, que é um ambiente que mexe no processo da fitoectoplastia. É uma cúpula. Lá é cúpula. Entendeu como é que é? Agora, a minha cúpula aqui, eu faço muita questão de vê-la como é que é. Ela é melhor do que a que eu tinha em Ipanema. Em Ipanema eu tinha uma cúpula, em Ipanema, na área. Então, por exemplo, foi aí que eu comecei a estudar que o lado da minha rua tinha mais energia do que o outro lado, na mesma Visconde de Pirajá. Eu estudei um monte de coisa, tudo baseado na cúpula. Por isso você fala... Agora, ó, a cúpula... Você pode fazer, vamos dizer, interação com o processo de energia ambiental, holopensênico. E a interlude, ela forma uma cúpula também? Todos eles têm, acaba criando. Se sobrepõem umas às outras, assim? Não, ela é isolada, cria uma ilha. É uma ilha. Então, fala assim, por exemplo, Pombal, que é um negócio de coisa alta, assim como se fosse canteiro verticais. Também tinha cúpula. Tem cúpula.
A cúpula da Interlúdio... É uma paracúpula. Se sobrepõe à cúpula da CCCI, que se sobrepõe à sua cúpula. Assim, uma... Agora, a nossa, que nós estamos querendo fazer, é a Cognópolis. Por exemplo, Conselho dos 500, Ágora, tudo isso influi. Os processos nossos aqui, dos condomínios, tudo faz a cúpula. Agora, a cúpula é uma coisa que a Terra vai olhar isso demais. Por exemplo, vai fazer uma colônia na Lua, vai ter que fazer uma cúpula lá. Lá na Antártica e lá no Ártico, tem cúpula. A cúpula de vida deles. Onde tem mais gente que respira. Ali tem, nessa cúpula, precisa ter cuidado, porque naquele lugar que é limpo, começa a ter gás carbônico, uma opção de coisa. Devido ao quê? A sujeirada dos homens. Os esgotos. Porque nós somos um lixo ambulante, né? Todo mundo é, né? Aqui, a lixaria aqui. Todo mundo. O negócio então é preciso de usar a limpeza para manter uma cúpula rígida, sadia, equilibrada, ortotópica. Entende? Sr. Valdon, só um segundinho. O senhor poderia falar como que é essa amparadora, Heliodes, a aparência? A aparência questão... dela. Isso. É o que eu falei hoje, estava falando. É, eu gostaria de saber. Ela é o seguinte, tem uma dona no, na televisão, é uma loura muito bonita, de mais de 40 anos, muito bonita, da pele muito bonita, que fala que é locutora dos canais aí da Globo. Ela parece mais com essa loura. Ela é mais bonita e mais jovem. A outra da televisão já tem mais idade. Mas é uma louraça alemã. Você está entendendo? É. Ela é uma louraça alemã. Ela já tinha me ajudado há muito tempo, antes da Aracê ser criada. Agora, a hora que foram mexer lá com as coisas, foi para lá. Eu sei da história já de muitos anos, antes. O processo dela comigo é antigo. Por exemplo, a Rose Garden não é tanto assim, que a Rose Garden foi trazida pelo Tao Mao, que era um chinês, e a Rose Garden é chinesa. Essa aí não, ela é alemã. Alemã alourada, muito bonita, é um mulherão. É uma louraça, como a gente chama, sabe? Agora, outra coisa. Olha, eu estou falando, ela está aqui, ela está me dando um banho de energia para eu falar. O que eu vou falar, ela está querendo que eu fale. O caso é o seguinte, vocês sabem daquela história que eu chamava da senhora, que eu chamava de wardrobe. Vocês sabem o que é wardrobe em inglês? É um armário, porque ela era muito poderosa e fazia questão de aparecer daquele jeito. Ela podia ficar fininha ali se quiser, mas não era. É tanto que eu a via no corredor lá do meu apartamento, ela fechava o corredor, entendeu? Era o wardrobe. Ela trabalhou comigo demais nos processos da TENEPS e em outras coisas depois. Agora, o que que se passa? Ela, eu chamo que ela era nórdica, vocês lembram? Que é tudo dessa turma. Agora, eu tenho uma leve impressão que essa que é o wardrobe, ela chegou a morar lá na Finlândia, mas há muito tempo, na área da Finlândia. Entendeu? Que é esse tipo de gente. Tem. É por isso que ela queria falar, porque são assim. Agora, ó, ela me falou que realmente a wardrobe ressomou. Então, vamos ver se ela aparece aí uma hora. Agora, deve aparecer uma menininha fininha. Hein? Ah, eu não sei. Aí é que eu não sei, ela não falou nada que ela não disse. Só falou que ela já ressomou. Porque eu tinha desconfiança disso, porque quando ela saiu, ela falou que estava estudando para fazer uma reciclagem. Então eu falei assim, ah, deve ser isso. Ela trabalhou comigo muito na época lá, eu mexia demais com o processo de sair do corpo, tudo, ela me ajudava demais. Agora, ó, ela aparecia, não aparecia nenhum assediador. Todo mundo caía fora, pelo jeito dela, entende? Agora, a Heliodes, não, ela é uma moça jovem, assim, bem mais moça. Você pode falar que ela seja até Balzaca, mas uma Balzaca rejuvenescida, cheia de vida.
E é muito bonita a Loura. A especialidade. Ela tem é preciso uma... saber quem é a dona da televisão. Se você ver, você vai ver a cara. É muito parecida com ela. Tá. A especialidade dela. Ela, de vez em quando, aparece na Globo News. Não, né? A Leilani, não. Que isso? É uma outra. É uma loura de mais idade do que a Leilani. Está entendendo? Bem loura, cabelo tudo arrumado de loura, tudo certinha. Eu não sei o nome dela. A especialidade que ela atua? Ela mexe com a fitoectoplasmia do jeito que a Rosigado também é. Elas são especialistas nisso. Aldo, você comentou que essa amparadora te ajudava na UFIEX. Quando ela foi, veio um homem te ajudar na UFIEX. Foi. Existe algum critério para essa mudança de gênero de amparador de UFIEX, ou é mais a questão de afinidade? O que, que não, entra nisso? A primeira coisa é a afinidade e a competência da pessoa. Aquilo que eu escrevi, né, lá no verbete. Sim. Isso é a coisa mais séria. Tá. A de gênero. Agora, o problema segundo. É que de vez em quando ela faz um estágio, porque ela tem relação com a freguesia. Isso, pois é, isso que eu estava pensando. A clientela da gente. Os assistidos que você vai atender, às vezes tem. Então, o processo de assistencialidade, às vezes, é muito importante. Tem mais rapport ali, vem o gênero. Agora, por exemplo, eu vejo que a Eliotes, se deixasse, ela desejaria que eu fosse e ficasse lá. Não era assim. Você está entendendo? Deixasse outra, ela desejaria isso. Só devido ao processo da interação, que ela tem muita interação comigo, é fácil de mexer nas coisas, entende como é que é? Ela faz efeito físico. Agora, ó, deixa eu abrir o jogo para vocês. Quem me ajudou na questão de mudar a direção da água da torneira era ela. Ah, efeito físico. Isso é uma das coisas mais bravas que tem. O Arthur era pequeno. E nós estávamos lá naquela coisa tipo Canadá, tinha um nome lá em Copacabana, uma galeria. E eu entrei com ele, ele começou a mexer, não sei o que que é. Eu falei, não, mano. Então eu falei assim, ah, então vamos mexer nessa água que está caindo. Aí eu julguei quando eu vi ela chegando. Aí eu falei assim, agora para a esquerda, a água vinha para cá. Não, agora para a direita, a água vinha para cá. Agora, Arthur, vem cá, fica aí. Ele ficou, põe energia, agora para a esquerda. Tudo energia dele, para ele sentir como é que era. Isso é uma das coisas mais bravas que tem. Agora. Porque isso aí é pior do que você movimentar uma coisa, porque a água está em movimento. Uhum. Como é que faz? A dinâmica é outra. Vocês estão entendendo ou não? Então veja que força que ela não tem na questão. Eu ia perguntar sobre o passado dela, alemão, que tem a ver com você, e com o Arthur, então, tem relação. Ela deve ter muita afinidade com ele, por isso o fez o problema esse, é por isso que eu estou falando. Eu lembro que lá naquela... Você sabe uma galeria que tem vindo lá de Ipanema, entrando na Barata Ribeiro, ficava do lado esquerdo, lá perto da Santa Clara, por ali. Entendi. Tinha uma galeria... O Arthur era pequeno quando eu entrei na galeria com ele para fazer compra, coisa de menino, aquele negócio todo. É, comprar bola, comprar coisa que ele gostava muito, que é robô, os troços assim, né? Agora, ela deve ter uma relação também próxima com a equipe do reurbanizador, é isso? Ela não é só isso. Ela teve relação com o meu sítio, porque lá mexia com o meu povo da família, que é alemão. De base alemã. Então, por exemplo, lá ela me ajudou, porque... Nós fizemos uma plantação de pinos Eliotes. Entende? Desde era perto do mesmo sítio. Não, estou falando é o sítio lá perto do Marco Aurélio, em São Paulo, perto de Mairiporã. Entendi. Eu tive um sítio lá durante muito tempo, por causa da minha sogra, ajudar a minha sogra. Depois a gente vendeu. Fizemos uma casa, tinha um rio embaixo, uma estrada passava no meio. Eu só não gostava de lá porque tinha uns elementos de eletricidade mais sério, de concentração de eletricidade. Então, isso aí era problemático. Em cima era fora, mas era perto. Aquilo não é bom, né, como radiação. Eu não gostava por causa disso. Agora, é juntinho, é vizinho ao sítio do Marco Aurélio. Nós já tivemos lá. O do Marco é maior.
O nosso lá era menor. Agora, o nosso era muito charmoso, por causa do local. Uma estrada passando no meio, o rio embaixo, um negócio mais alto, sabe? Bem bacana, cheio de pinos, tudo quanto é jeito. Agora, eu andava no meio dos pinos e depois para jogar energia. Aquilo crescia tudo junto com ela. O negócio ficava enorme, né? Quando nós vendemos, ainda tinha muitos pinos lá, sabe? A gente passou para frente. Ter tomado conhecimento do personagem Apolônio de Tiana, fiquei estarrecido, pois o abafamento da igreja cristã sobre o assunto foi muito eficaz até os tempos de hoje. Estava aprimorando o aprendizado religioso na doutrina espírita. Acontece que a metade ou mais dela é baseada na vida de Jesus como modelo a seguir. Até aí tudo bem, ele foi modelo, mas quando falam do Filho Único que recebeu a graça do Espírito Santo, ao ponto de ser o único que veio para nos salvar, choca-se com a existência de Apolônio, que fez os mesmos ou mais milagres. Não, Apolônio é superior a Jesus, não compara não, que é isso? Isso é uma vergonha. Que Jesus viveu muito mais que Jesus, 3 vezes mais, e foi mais humilde, pois não se vangloriava do que fazia. Pelo mesmo fato de ter desconhecido de todos nós, isso chocou-me profundamente, pois estou no início de uma crença e não tenho a mesma fé que possuía antes. O que fazer? Crença é besteira, joga a fé fora. Ó, pouca fé ou muito café, não interessa. Pois a necessidade de uma crença faz-nos aceitar os obstáculos da vida de uma forma mais serena. Não. O que faz é a pessoa raciocinar. Você está pensando tudo errado. E no momento encontro desamparado na minha crença. Joga a crença para o escambau. Você tem que usar é o princípio da descrença e ter discernimento. Nada só de ficar com boa vontade e boa intenção. O negócio é ficar com discernimento. É bom você ler alguma coisa nossa. Seria bom você ler o Nossa Evolução, 200 teáticas e ler desancando o contexto, se você conseguir. Isso é importante, criticar o texto. Tenho 8 anos e meus pais são da Conscienciologia. Quero saber o que responder para meus coleguinhas de escola que são religiosos quando pergunto por que eu não acredito em Deus e em Jesus e fala que ele vai salvar o mundo em 2012. O que devo responder para ele? Aposta com eles sobre essa salvação. Fala que ele não vai salvar coisa nenhuma. Que vão acontecer incêndio do mesmo jeito, terremoto do mesmo jeito, as guerras vão continuar ainda, esses conflitos armados, tudo, não vai mudar nada. Aí você ganha a aposta, você acaba com eles. Com 8 anos todo mundo aposta, olha bem. Agora, ó, põe adulto nessa aposta, para o negócio ficar sério. Se ficar só entre vocês, às vezes pode te tapear lá. Ele tem 8 anos, por isso que é sério. Poderia comentar o que significa quando uma consciência, só por estar perto de você, consegue alterar toda a sua estrutura? Apesar de lhe tratar bem, nos sentimos um lixo ao lado dela. O que podemos fazer de assistencial nesse caso? E como podemos conseguir manter a ortopensanidade diante das crises e dificuldades? Olha, o problema todo é o seguinte, a gente não deve se impressionar com ninguém. O problema é superar o processo. Todo mundo aqui tem culpa no cartório e rabo preso. Todo mundo tem trafar. Ninguém é perfeito. Até o serenão ainda não é consciência livre. Então tem muita coisa pela frente para a gente ver. Então a primeira coisa é essa. Olha a sua, vamos dizer, harmonia íntima para manter o equilíbrio. Isso é que interessa. E não se sujeita nem fique genuflexo perante ninguém. A gente não deve ser assim, você deve ter livre-arbítrio para determinar o que você pensa. Em Codigologia, página 42, terceira linha, favor aprofundar o código multidimensional da paradireitologia. Olha, o código multidimensional da paradireitologia é estudar aquelas 15 coisas que eu vivo falando aqui, né? Que é o sobrepairamento, e as consequências do sobrepairamento. Equilibriologia, harmoniologia, autoincorruptibilidade, né? Anticonflitividade, paradireitologia em si. E por aí vai, né? É muita coisa que tem nesse sentido. Agora, atualmente, nós já temos vários verbetes falando sobre
esses 15 itens básicos. Seria bom ver isso. Agora, aqui hoje mesmo, eu andei falando, ó, cosmoeticidade, evolucionalidade, autoincorruptibilidade, harmoniologia, autodiscernimentologia, está tudo aí. Agora, aí entra a coerenciologia. E outra coisa, a ortocentralidade, que é o tema aqui da ortótese. Vocês mesmos, aqueles que nunca tinham ouvido falar na palavra, nunca mais vai esquecer isso. Hoje é um dia, então, que vocês acrescentaram alguma coisa na cognição. Ortótese. Essa é uma boa, né? Se não fosse um negócio tão bravo, seria bom fazer o Hotel Ortótese. Você não acha? É que ninguém vai entender, não adianta. Ortótese. Agora, eu falei com o César aqui, ele poderia, se quiser arranjar um nome, seria Hotel Providencial. É, porque esse é providencial, porque ele é providencial. Já está tudo arrumado ali, tudo no lugar certo e tal. É uma saída, né? Agora, ele é ortóptico. Ou ortótico, né? Ortotópico. Né? Mas o que mais vocês não entenderam sobre ortótese? O que mais tem? Vamos nessa. O que é que tem mais? Professor, aqui tem uma questão, quer dizer, não é diretamente conectada com o verbete, mas o senhor mencionou sobre efeito físico de modificar a direção da água, que a água estava caindo na torneira com seu filho. E minha pergunta é, o senhor tem controle sobre esse processo? Se eu quiser mover um objeto, por exemplo, se eu quisesse, o senhor poderia fazer? Tem que ter controle sobre isso. Agora, ó, a primeira coisa mais suave que tem, eu já escrevi sobre isso, é a técnica de fazer a movimentação física através da energia consciencial. Então, como é que se faz isso? A melhor coisa que tem é você colocar em cima de um móvel, igual esse aqui, ou um armário mais alto, uma farinha bem fina, ou senão açúcar, daquele super refinado. E você, então, fechar todo o ambiente, não tem jeito daquela farinha movimentar ou daquele açúcar, cande, movimentar. Então, o que você passa? Você vai julga a energia e fala assim, não, agora vai sair uma poeira de farinha para a direita. Agora vai sair para a esquerda. Esse é mais fácil do que com a água. Porque a água está em movimento, esse aqui é parado. A água, eu preciso de ter gente do nível, sabe, da Heliotes, porque eu não dou conta, não. Agora, com a farinha, não. Principalmente se eu estiver fora do corpo, eu dou jeito. Eu fiz muita experiência disso. Você está sentindo? Meu quarto. Agora, o ambiente é muito importante, o óleo tem sempre para isso. Para criar, vamos dizer, o receptáculo, o conceptáculo da situação. Então, esse experimento que você sugeriu seria a pessoa acordada na frente da mesa? Não, ali? O ideal é sair do corpo para fazer isso. Deixa lá a farinha em algum lugar e ela sai do corpo e faz. Agora, se ela volta para o corpo e vê aquilo que ela fez do lado direito, sujou todo o chão, depois do lado esquerdo sujou tudo e não tinha jeito, ali não tem vento, não há bicho, não há vento, não tem aparelho nenhum ligado, não pode ter nada ligado. Mas a pessoa acordada agora, ó, é mais complicado. Tem coisa pior do que isso, que é aquele caso do aquário. Você pega um aquário e coloca planta. Você sabe, planta aquática. Você sabe o que é planta aquática. Então, coloca uma planta aqui numa ponta e outra planta na outra ponta do aquário. Enche das coisas todas. Agora, com o tempo, você chega, vai pegar uma dessas plantas e vai jogar energia para mumificar a planta dentro d'água. E ela vai secando lá dentro. A outra permanece viva, tudo igual. São irmãs, são gêmeas. Esse ainda é melhor ainda. Esse aí envolve mais o processo físico. Agora, os físicos lá em casa, que eu fazia experiência disso com a P. Steiner, nós tínhamos microscópio, tinha as coisas todas. Os caras chegavam e ficavam com medo. Agora, o que dava mais medo é a hora que eu entrava em transe e eles iam olhar a minha temperatura e olhavam o dedão do pé e o pé estava 19 graus. Olhava a minha orelha, estava 19 graus. Eu falei, não, esse cara vai morrer, eu vou embora. Então,
até médico. Uma vez tinha três médicos, eles nunca mais voltaram lá em casa, ficaram com medo de eu morrer. São os bobocas, né? Nessa história, eles eram totalmente bobos, não sabia nada. Então, esse ainda é pior ainda. E outra coisa, colocava lá o termômetro para ver, a minha temperatura realmente estava baixa. O senhor colocava... 19 graus. Mas o senhor fazia, tinha intenção de diminuir a temperatura? O que que fazia essa diminuição da temperatura? O meu problema é que eu entrava naquela teca do sarcófago que eu falei aqui, sabe? Então você começa a imobilizar e você entra numa verdadeira letargia. Com aquilo, então, você vai abaixando a temperatura. Aí você descoincide, cai fora. O corpo começa a gelar. Isso aí, e a possibilidade... Agora, isso é muito fácil com os amparadores. Isso é fácil. De tudo que eu falei aqui, o mais fácil é esse da temperatura. Menos difícil, né? Professor, e esse experimento, com, se a pessoa estiver acordada, é, muito, é bem mais complicado de fazer? Como é que é? Esse experimento com mover o açúcar ou a farinha com a que pessoa acordada, é bem mais complicado de se ter um sucesso nele? Não, você tem que fazer as coisas que pelo menos facilite do ponto de vista físico, né? Por exemplo, farinha é melhor do que açúcar. O açúcar tem mais peso e ele segura mais, ele é mais gruing. É o processo de... Entende? Então, a farinha é melhor. A farinha é mais poeira. Ela é melhor para fazer isso. Professor, no livro Projeções da Consciência, acho que o senhor mencionou sobre um monólogo com um amparador. Não, aqui, ó, deixa eu falar outra experiência, tudo que eu já fiz muitas vezes na minha vida. Você pega e faz 6 bússolas. Todas da mesma marca, todas elas iguais. E coloca 6 bússolas num lugar só. E você então começa a mexer com as energias na bússola. Vai chegar um certo ponto, a hora que você entra em transe, que aumenta o processo de energia física, uma bússola vai dar banana para você, a outra vira para o outro lado, a outra fica assim, a outra mexe, as 6. Por que isso? Como? Você não pegou em nada. Você não vai chegar nem perto do móvel. Agora, isso eu fiz, os caras ficaram tudo assustados. Teve um cara que foi embora mais cedo lá em casa, pediu licença, foi embora antes de acabar o experimento. Professor, isso implicaria uma interferência, uma ação entre o campo bioenergético e o campo magnético? Seria isso a razão? Agora, para a pessoa começar a entender isso, ela deve pegar microscópio. Microscópio de 2 lentes, está entendendo? E ela, então, o que vai fazer? Ela vai pegar, arranjar lâmina e lamínula e colocar a água debaixo da lamínula. E vem uma pessoa e vai jogar energia de um lado da lamínula. Você vai ver que a água vai começar a ficar alterada pelo microscópio. Entendeu? Nós fizemos, tiramos fotografia de tudo isso para ver. Aí entra uma opção desses fenômenos de física, tudo na questão da água e os processos todos que são alterados. Tudo isso eu fiz durante muito tempo. Mas não adianta nada esses fenômenos. Nada disso rendeu para o meu trabalho. Nada. Cada um quer ficar porque o cara lá via, admitia aqui e falou assim, eu não posso entrar nisso. Eu não posso mudar minha carreira. Então, você mandava ele para o escambau e deixar para lá. Foi por isso que eu desisti de tudo. Agora, depois eu quis fazer umas coisas ainda mais avançadas. Falei lá com o meu amigo, o Lattes lá. Ele falou, não entra nisso, bobagem. César Lattes. Mas ele tinha alguma experiência parapsíquica para ter ideia? Não, mas ele teve uma experiência física e eles achavam que ele era doido. Ele tinha uns pés de cotoveloma violento com o negócio. Agora... Professor, então, quais são as alterações na lâmina d'água que ocorrem com essa exteriorização? É que eu não estou ouvindo bem. Esse experimento no microscópio com a lâmina d'água, com a pessoa exteriorizando do lado, que tipo de alteração? A coisa mais séria que tem é o seguinte, você vê que cria uns grumos, alguma coisa alterada na água. Agora, justamente do lado que a pessoa está julgando. Que a lâmina e lâmina, você sabe, tem um lado, a esquerda e direito, você olha, começa. Agora, com o tempo... Você vai vendo todos os processos que tem vários nomes para isso.
que vocês gostam muito de falar é fractal. Vocês veem tudo quanto é tipo de fractais. Você faz à vontade. Nós tiramos fotografia disso tudo. Agora a tendência é criar fractal cada vez mais. Como é que eu posso ter acesso a esses dados, a esses resultados? Não, tem alguns que nós temos guardado, tem estudo aí. Depois nós vamos até, não sei se o Hernandes já pegou, ele vai pegar esse material. Outra coisa, nós tínhamos aparelho também, ainda tem muitos desses por aí. É uma opção de coisas, o processo de efeito físico, não é? Você ainda não pegou o material, não, né? Os materiais, né? Você ficou de me dar os outros, mas assim que tiver pronto. Tem um monte lá dentro aí, precisa de olhar. Tem coisa que eu guardei. Tem coisa que eu quero até ver, que tem um que é da Chantal, de efeito físico, que ela fez um negócio com tinta, e que tem eu no meio. Agora, no meio da tinta aparece eu lá com um cavalo. Muito esquisito aquilo. Você vê direitinho como é que foi feito. Aquilo é, essa é uma francesa que era amiga da Mala e mandou para mim, lá da França para mim, mandou uma mensagem para mim dentro daquele negócio cheio de coisa feita com tinta, mancha de tinta. Isso é um tipo, né, de efeito físico também. Esses efeitos físicos todos podem ser estudados depois com calma. Agora, a coisa mais séria que tem é achar quem é que tem efeito físico, é o ectoplasta, é arranjar a pessoa para ajudar. Uma pessoa dessa vale por mil outras. Entendeu? Tem que ter predisposição. Agora, se você junta três ou quatro ou cinco, potencializa o ambiente, aí tudo muda. Mas às vezes, por exemplo, as pessoas fazem experiência disso durante 6 meses, não obtêm nada, nenhum efeito. De um dia para outro, começa a dar aquele monte de efeito assim, ó, intensifica durante a temporada, depois some tudo. Por causa de assistência e o processo do entrosamento, né? Afinidade. Tem que haver muito nisso. O óleo pensante tem que ser muito adequado. Se houver uma perturbaçãozinha qualquer, pronto. Um assediador, um problema é poltergeist, isso é um perigo. Ali não pode ter nada, porque é um perigo. Qualquer coisa, entende? Desanda. O negócio desvia, perigoso. Professor, no livro Projeções da Consciência, o senhor mencionou que o senhor tinha monólogos onde o amparador se manifestava por psicofonia e o senhor, estando inconsciente, a sua esposa se comunicava com o amparador e depois ela te passava as informações. É, isso dependia do que era. Mas às vezes existe um processo também que ele fala e eu escuto fora. Ah, sim. Mas por que naquela época o senhor não poderia ter um diálogo diretamente com ele? Porque às vezes eu estava trabalhando para sustentar o processo do ambiente, né? Quem estava mantendo o negócio era justamente ali com a minha energia, então eu não podia estar mexendo nisso. Você sabe, a atenção dividida, ela tem um limite. Você não consegue ter atenção dividida para tudo. Por 22 razões, você não pode alcançar a atenção dividida 22 vezes, não dá. É uma opção de coisa assim. Poderia especificar de que maneira podemos otimizar a realização das técnicas da imobilidade física vigil, da autorreflexão de 5 horas e do sarcófago? É muito fácil. Comece a fazer. Faça 10, 20 de cada um, que você vai ficar doutor no assunto. Elas podem ajudar na condição da ortótese? É lógico, foi feito para isso. Por que a mulher tem mais tendência para adormecer na técnica do sarcófago do que o homem? É porque ela é mais sensível aos processos de energia. Às vezes isso ajuda mais. Agora, depende, né, de cada pessoa. Já não pode também generalizar muito, não. Tem que ir com calma. Quem está perguntando é de Portugal. Em Paradoxologia, página 43, o paradoxo ortopensenidade infantil da criança e patopensenidade madura do adulto. Poderia ampliar? Tenho visto muitas filhas mais evoluídas que as próprias mães. É, então você já viu tudo. É isso aí. Não precisa de ampliar. Você já viu. É a ortopensenidade da criança superior à patopensenidade dos pais. Isso aí é aquilo que eu sempre falo, que me criou problema lá em casa. Porque foi um cara que era muito poderoso socialmente, foi lá para tirar satisfação comigo, que achava que eu estava drogando a filha dele. Agora veja, ele foi para reclamar de mim junto com a mulher, a esposa, porque a filha estava mais madura do que eles.
Falei assim, vem cá, você está reclamando que estou melhorando sua filha? Que coisa! Sua filha está sabendo que você esteve aqui? Que nesse dia ela não foi lá, depois é que ela apareceu. No dia que eles foram calados, sabe? Mas foram lá, mas o homem é assim, sabe? Se impondo na situação. Aí a hora que eu expliquei tudo, falei assim, olha, vocês devem ser muito imaturos numa opção de coisa. Uma menina de 16 anos passar a perna em ambos, papai e a mamãe, eu fico envergonhado por vocês. Depois que o cara falou que assentou, falei tudo mais verdade na cara dele lá em casa. Depois eu falei assim, o que vocês querem? Quer um copo d'água? Mas não tinha jeito. A moça, ninguém podia esquecer dela, pelo seguinte, era uma menina de 16 anos, mas tinha força presencial, muita energia. Não era assim de fechar o comércio, bonita não. Mas, por exemplo, todo mundo lembrava dela porque ela tinha umas coxas enormes lá. Você lembra disso? A Ana Paola falava sempre, não, essa moça que tem as coxas maiores da paróquia, do carioca. São as maiores coxas cariocas que existem no Rio de Janeiro. Era essa moça, 16 anos. Ela era fortuna. Mas fortuna sim, bem arrumadinha para 16 anos. Quando estive no CEEC, o senhor me disse que eu não tinha megafoco. Penso que tem razão. Ah, agora é que você pensou? É. Sempre acho que tudo é tão importante e prioritário que não me aprofundo como deveria naquilo que estou estudando. Fico pulando de temas em temas, sim. Você sabe, nós todos já fomos macacos. A gente fica pulando de galho em galho. A primatologia ainda existe. Você sabe que uma das maiores provas de primatologia humana é a dispersão consciencial, né? Que é a tensão saltuária. Aqui seria bom ele entender. A tensão saltuária da criança. Ela está aqui, está ali, está aqui, está ali. Não fixa nada. Salta a tensão de um lado para o outro. Qual técnica o senhor poderia me sugerir para que consiga me aprofundar mais em um tema antes de buscar outro? Não, eu acho que é o que você precisa mesmo, é mobilidade física, vejo que a moça está falando ali. Seria bom você entrar nisso para melhorar a sua auto-organização. Seu problema é de organização. Tem que acabar com a ansiedade, a dispersão, né? Processa por aí. Estou com vontade de fazer um curso superior de psicologia ou parapsicologia. Não entendo se a parapsicologia é uma especialização da psicologia. Qual curso de psicologia ou parapsicologia o senhor recomenda? Estava lendo e vi muita bobagem nos cursos de parapsicologia. Hoje um parapsicólogo ganha o suficiente para sobreviver? Ele atende em consultório? E no curso de psicologia, o que o senhor recomenda para quem quer futuramente voluntariar na OIC? Olha, seria bom você fazer curso de psicologia lá no Rio de Janeiro, é, e estudar lá com o nosso amigo. Fala aí todos os dados, como é que a pessoa faz? A psicologia, hoje, a linha, a psicologia ela é constituída de várias abordagens, mas a que hoje tem maior efetividade, que tem uma aproximação maior com a própria conscienciologia, é a cognitiva. Então, seria a terapia cognitiva. Isso dentro da psicologia vai chegar um momento que você vai começar a definir mais. E aí, no Rio de Janeiro, você pode ter um contato maior com o Bernard Ranger, que é considerado o maior especialista no Brasil da terapia cognitiva. Ele é professor na Federal do Rio de Janeiro, professor também para cursos de especialização. Então, vale a pena você contactá-lo aí no Rio de Janeiro. Agora, é a cognitiva comportamental, que é o nome que eles usam mais, não é isso? E lá, a universidade, a universidade, como é que é o nome inteiro? É a UFRJ. UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro. Agora, estão caminhando cada vez mais para ficar só na cognitiva mesmo, mas ainda usa comportamental. A sede que ele tem que procurar é lá no início do Flamengo, por ali. É, não, a sede, o curso de psicologia é lá na Praia Vermelha. Praia Vermelha, atualmente. Então, isso. Tá. Estou num momento de minha vida muito conturbada, onde me vejo diante de uma encruzilhada. Vivo um dilema angustiante, pois desejo entrar em uma comunidade religiosa para que minha voz chegue até as massas cristãs. Vejo que, se esta estratégia der certo, terei uma chance de êxito em minha missão e na minha proex. Entretanto, nunca fui religioso sectário. Sou de uma família cristã e minha mãe foi religiosa profissional.
O senhor acha que eu deveria seguir esse caminho? Veja que a igreja não é confiável. Olha, eu não posso dizer para você nada disso, que eu saí de religião e sou contra o processo. Trabalhei lá 28 anos, saí faz mais de 45 anos. De modo que eu sou contra. Não faça isso não, entra noutra, porque senão você vai andar para trás. Nós todos já mexemos demais com religião. Então, geralmente as pessoas que chegam aqui e que têm essas ideias assim, é porque já foram pitonisa, pitia, álgore, oráculo, diabo. Então, é, repetir, andar para trás, não dá certo. Ele ora, arranja outra coisa. Ô, Valdo. É, olha o livro do Marcelo, que vai ser muito interessante, né? Onde a religião termina. Vale a pena. Aqui. Com relação à atenção saltuária, é, me parece que existe uma técnica assim, se a pessoa tem um tema que ela gosta bastante, é claro, ela pode fazer uma espinha dorsal de todos os temas transversais que tenham a ver com aquele tema específico, para ela pelo menos direcionar uma visão múltipla do mesmo tema e também que dê uma visão de conjunto. Pode ser uma alternativa para quem fica com uma atenção saltuária. Sei não, mas o ideal mesmo é a pessoa pegar e ficar no mega foco e não sair daquilo. Fazer força para ficar ali. E sem repetir nada, sem marcar passo. Ela tem que ficar no lugar, mas de maneira produtiva. Isso é que é o ideal. Porque se você começar a fazer muito leve trás e processo intermediário, fazer concessão, fazer negocinho para a pessoa, ela não vai mudar nada, porque ela acha que aquilo ainda tem valor. E dispersão é um troço terrível, é assim do ansiosismo. Não dá pé. O ideal é cortar isso definitivamente. Que outra coisa, a pessoa quando é assim, Érica, não é dessa vida. Maioria é um processo da paragenética violenta. O negócio vem de trás. Agora, outra coisa. Muitas dessas pessoas são superdotadas, você sabe. São hiperativas, superdotadas. E elas não têm organização desde pequeno. Você sabe que o rapaz, a moça moderna, tem uma tendência de ter o quarto desorganizado. Isso aí é muito comum ainda. Então, agora é preciso da pessoa caminhar com isso. Uma boa coisa é usar a computação. A computação pode ajudar muito. Um laptop. Agora é o iPad. Pegar o iPad pode ajudar a pessoa. O que você quer? Aqui nesse verbete, o senhor coloca ortotropia. E eu já vi o senhor falar em dois verbetes outros. Tem a ortotopia. Isso. Eu queria que o senhor aprofundasse para mim o ortotopia. E tem a ortotropia. Isso. Eu queria Tudo que isso é processo semântico. Bobagem. Ah, eles, é? Eles é que mudam. Agora, mas a ortopia é que é a boa, porque significa que está tudo assentado. Mas a ortotopia, que é, é o local certo, assim, tem algum aprofundamento assim, na conscienciologia que a gente possa... Tem. Qual, é assim, eu queria por exemplo, assim. O óleo pensante que você precisa, a cognópsia é isso, ela é ortotópica. Tudo nosso faz uma confluência para isso aqui. Porque depende do local, é isso? Porque o topia, CCCI, utopia é o local, né? É. Então, é o tops. Então, a cognópolis seria o exemplo. Agora, ó, aqui tem tudo, em matéria de semântica e de lexicologia, tem tudo aqui sobre ortótese. Não falta nada, é aquilo que eu falei. Olha a cognatologia, depois a conceitologia e depois a taxologia. Nessa ordem, a pessoa vai entender tudo. Agora, se quiser, ela pode seguir ainda os temas que nós estamos falando aqui da remissiologia, que tem muita coisa importante aqui. Esse verbete da auto-ortodoxia, auto-ortodoxia, auto-ortopensenização, ortopensenidade, eles são diferentes. Entende? As abordagens são distintas. É, o ortotropia, ele está dicionarizado. Tá. Aí, aí você tem que ver no dicionário cada um desses, porque esse aí é que é daqui de dentro. A gente não consegue muito. Não, tem o ortotópico. Tem tudo que você pensar aqui, olha aí.
Isso aí me deu um trabalho enorme. E mesmo assim, depois ainda falei aqui, ó, afora muitos vocábulos incluídos na listagem da conceitologia, que está lá na frente. Tem que ver aqui, ó. Mas assim, agora, mesmo assim, ainda errei. Ainda faltou coisa, que não tem a ortotopia. Mas então, assim, para resumir, assim, seria a pessoa procurar a coisa correta na medida em que vai mudando de local, ou procurar o local correto que favoreça a correção. Você entra com a correçãozinha, passa para a correção, depois você entra na correção zona. É isso que vai, é isso é que vai é. Depender. O isso processo que é a ortotopia. É o crescendo da correção. Ou o acertinho, o acerto e o acertão. Por aí vai. É o processo do crescendo. Ortótese e aí é pode envolver não só a tudo espaço, pode ser desenvolvido a pela ortótese. Né? Agora, o que é ortótese? Eu venho falando isso faz alguns, muitos anos aqui. É a retilinearidade autopensênica. Se a pessoa pensar nisso, olha aí. Qual que é o tópico maior que tem nesse verbete? É o da pensenologia. É. Que o processo é a pensenologia. O holopensênico pessoal, ortopensênico, dentro da ortopensenologia, que é o verbete. Que é a correção da consciência toda, né? É. Agora, isso aqui é para vocês pensarem que, se uma pessoa pensar bem isso aqui, ela fica encantuada. Ou ela resolve ou desiste. Não tem jeito, ela tem que dar um jeito na vida, ela tem que melhorar. A ortótese não tem saída, tem que fazer força. Uma outra coisa também é o seguinte, isso aqui, mais explicitação do que isso, só se escrever um livro sobre o assunto. Aqui tem tudo, é a gente pensar. Outra coisa, o detalhismo tem 11. Tem 11, sabe, logias com máximos. Quais são as logias que tem mais? Principiologia, tecnologia, efeitologia, enumerologia, binomiologia, polinomiologia, antagonismologia, politicologia, filiologia, holotecologia e interdisciplinologia. Todas elas têm, sabe, o máximo em matéria de explicitação. Agora, tem coisas aqui que são difíceis, a pessoa tem que estudar muito. Por exemplo, ortofonia, ortoforia. Parece, mas não é. Depois vem ortofrenia e ortografia. Vocês olham que os sufixos vão mudando tudo e o orto permanece. Ortodoxia também. Pois é, tem, aqui tem muita coisa. Eu até fiquei ortodoxia. Pensando... Eu até fiquei pensando se é diferente. É. Se é... Ortodontia. Agora, tudo é a hortocultura. Agora, tudo leva para a hortoconduta, que é a etológica, no caso. Então, a hortoetologia, que seria no caso. Sim. Valdo, aqui na página 43, politicologia, sim. Você pode falar um pouco mais sobre a primeira? A hortomimeticocracia. A ortomimeticocracia é a pessoa que tem que repetir aquilo que já deu certo dentro da nação, dentro do Estado. Então, não mudar. Agora, o povo, pelo contrário, eles gostam quando muda a gestão, ele quer apresentar serviço, joga tudo que foi bem feito fora. Por exemplo, o Lula fez uma opção de coisa boa em favor do povo. A presidente está se segurando a barra. Então, isso é positivo. Ela está usando a ortomimeticocracia nesse assunto. Uma outra coisa, vocês viram que o sexto ministro caiu, né? Alguém aí bateu palma na hora? Ninguém bateu palma? Não é possível. Bateu, você bateu. Então tá. Agora, ó, cinco foi devido maracutaia. Só um parece que não foi, dos seis, que já foram piados. É. Ele foi pior, quer dizer, não foi por dinheiro, mas foi pior. Agora, o pior é que sempre colocam de novo alguém do partido, né? Pois é, então continua tudo. Não resolve nada. Como é que fica? Terceiro.
Esse aí era o FPC do bolso. Agora, comunista geralmente quer dividir com todo mundo, né? É. O problema é o todo mundo. Vamos quem está no com todo os mundo. Amigos, não é isso? É. Quem está para os amigos, tudo. É. Para os inimigos, a morte. É. Então, o que, né? Que a gente tem visto é isso. Eles sempre colocam alguém do mesmo partido. Eles roubam principalmente pelo partido. Então, fica um pouco... Agora, a televisão não perdoa, né? Mostrou quando foi eleito, com Lula, tudo. A situação toda antes, vai ver como é que foi. E depois, agora, na rua. Né? Agora é muito bem bolado. É, né? História. Agora, o melhor da história é rua para esse povo. Isso aí é o Datena. O cara que mais fala a verdade é o Datena. Roda, ele está na ponta. Agora, dentro disso que você falou, de dar continuidade, né? Isso se discute muito na continuidade, né? De governo para governo. Também entram alguns aspectos de tradição que seriam positivos na manutenção dentro de uma sociedade? Sim. A tradição, ela tem uma parte muito boa e uma parte péssima. O que predomina na maior parte do tempo é a péssima. Mas agora, a boa é muito importante, entende? Mas agora, o problema todo da tradição, ela arruína tudo devido ao conservantismo, ao conservadorismo. Dogma, né? Fica o dogma. Que aí começa a bitola, vem aquela verdade absoluta, a dogmática toma conta e aquilo engessa, congela. É, porque, por exemplo, na China, o Oriente como um todo, há muita valorização das pessoas de mais idade. Então, isso é algo positivo dentro da cultura, se a gente for levar em consideração. Até um certo ponto, né? Tem que ir com calma. Mas porque o respeito, né? Nós não podemos ter uma democracia, a gerontocracia só. Não, sem dúvida, mas eu digo o respeito. Ainda mais com isso aí. Vocês viram que 43% da população, segunda-feira, vai inteirar 7 bilhões. 43% é gente de jovens, até eu acho que 19 anos por aí. Então isso é muito sério. Ela achou isso aqui, você acha que é o mesmo? Ah, então a gente pode falar para ela, que a minha amiga Isilda. Ô Isilda, alô, São Paulo, paulistana, Isilda. O caso todo é o seguinte, você pode arranjar o Ezetrol, que esse aí é o mesmo, ele dá. Estou de acordo. Manda, que eu mando. Manda a fatura, tá certo? Vamos dar um jeito. Agora vamos ver se ela tem todos que a gente precisa. A Isilda é muito boa, já me ajudou muito, uma opção de coisa. É lá de São Paulo, da turma. Vocês conhecem aqui a Isilda. Soval, aqui atrás de você. Aqui atrás, na D. Aqui na listagem, no item 5 e 6, você coloca maxi ortopensinidade e mega ortopensinidade. Você pode explicar a diferença? Não, a diferença é que existem as palavras. Não sou eu que criei. Isso aí já existe. Tem gente que usa. O que é uma maxi ortopensinidade? A mega geralmente é 1 milhão. A mega é 1 milhão. A max é a maior. Mas isso de poder... Isso é do ponto de vista do prefixo. Agora, você se mira. Você usa como você achar. É processo semântico. Mas poderia conjecturar que seria da CL, do Serenal... Eu penso, se você quer usar alguma coisa boa, pode ser. A mega seria a CL. A CL, né? Então tá bom. Vou chegar no ponto, né? Ficar certo. Agora é a hora de eu falar aquele negócio. Alô, Teletertuliano, você aí que está querendo, né, aquele nosso amigo. É a hora de entrar em sintonia. Olha bem como é que está. Olha o dial, como é que é. Não tinha... Sintoniza no lugar certo. Tem aquela questão não tinha da Globo? Alô, Redes, aí em 10 segundos, né? Aí começa a tocar para alinhar, não era? 1, 2, 3, 4, aí é 10, 9, 8, 7. Tá certo?
Então o problema todo é esse. Não, mas aqui nossa amiga é agora que é a hora. Agora vocês já viram, né? Hoje a nossa amiga vai trabalhar comigo. Então vamos pensar lá no Mariângela, o Celso e Araci. Pessoal, só lembrando, por favor, desligar os celulares e não teclar durante o trabalho. Obrigado.
A princípio estava, não sei, normal. E eu sentei. Oi, pronto. Quando eu sentei. Você sentiu a força do campo? Sim, e eu senti tudo tremendo aqui, assim, demais, demais, demais. Daí, para o meio, para o fim, toda essa vibração frontal foi para o meio da minha cabeça, parecia para trás. E depois tudo ficou pesado, bem pesado. Sim. E foi aumentando. E eu senti bastante aqui, assim. Agora, você sentiu o balonamento também, né? Aquele negócio da expansão, né? É. O campo estava para isso mesmo. Agora, você está sentindo bem agora? Estou. Então tá. Ela é doutora no assunto. E você, como é que foi? Ah, tinha muita energia, né? Cheguei aqui já... Eram, sei lá, umas duchas assim, que vinha de baixo para cima. No final, senti que eu exteriorizei, comecei a exteriorizar a energia. Falei, ah, se puder ajudar em alguma coisa, né? Aí começou a sair bastante energia, mas eu fico assim cobaia ontem. Eu estava meio para baixo, né? Falei, então tá bom. Aí hoje eu falei, então tá levantando um pouquinho o moral. Foi bom, foi muito bom. Né? E você, como é que nós estamos? Viva Angola! É verdade, viva Angola! Foi ótimo, desde que mudei de lugar já dava para perceber que havia algo de diferente. Ao sentar aqui, energeticamente, sentia-se alguma coisa, principalmente nas costas. E foi esfriando muito os pés e as mãos. Esfriou os pés e as mãos. Então tá. Não, os pés estão gelados. Hein? Quer dizer que as suas vindas aí têm melhorado o seu processo de energia. Bastante. É, né? Esse é o caminho. Você está sentindo bem agora? Estou. Então tá. Porque o mais importante aqui é justamente essa sensação agradável, confortável, porque a euforização é isso, né? Tá certo? Estou. Agora, com essas duas aí, meu chapa, qualquer um aqui sai bem. É muita energia que tem. Essa aqui desde pequenininha que mexe com o processo de energia. E essa aqui eu conheço desde que nasceu. Então é tudo em casa, é muita energia. Então foi bom para mim. Qualquer coisa que você precisar, a gente apela para vocês para sustentar a energia de qualquer serviço. Muitas graças.
Então, como é que foi aí? Foi muito bom. No início eu senti um pouquinho de calor, aí recebi energia mais quente, depois foi esfriando e esterilizei energia para todos os chakras. E senti muita movimentação no chakra frontal e o cardiochakra. E depois é o trabalho energético no campo todo. Você sentiu mais calor no início da instalação do campo? Só no início. Foi isso? Ah, então tá. Bem no início. Perfeito. Depois, o que aconteceu mesmo. Frio. É. Você está boa de sensibilidade, tá? Distinguindo as coisas, é importante. Okay. E você, sem a calopsita, como é que foi? É. Pois, senti exatamente uma invasão desta tão agradável, de uma energia bem, bem caliente, não? Muito agradável. E nada, me senti mergulhada dentro de um mundo tranquilo, agradável. É. Muito bom. Foi, né? Então, foi tá muito bem. Bom. Tá bom. Mas estava eu muito aqui constrangida de na zona nucal, não sei porquê. Mas agora estou muito bom. É, o campo aqui dá um banho de energia. E agora, meu chefe aí, como é que foi? É, quando eu sentei, eu tive um ataque cardíaco, disparou o cardiochakra aqui. É. Foi assim, alguns segundos, assim, foi bem intenso. Eu achei estranho porque eu estava tranquilo, assim, foi na hora que sentei. Depois a energia, eu consegui, o campo foi formando, ele foi me absorvendo, vamos dizer assim. Aí eu comecei a sentir muita tranquilidade, muito assim, uma sensação, um campo bem estável, ficou, e um pouco quente. E eu senti que aqui nessa região torácica, uma certa descoincidência, como se estivesse soltando alguma coisa, eu achei que a energia devia estar um pouco presa aqui nessa região. E a partir daí foi só uma coisa mais tranquila, mais serena, assim, bem mais... Você está se sentindo bem agora? Estou, tá muito bem. Está ótimo. Muito bem. Tá? Quer dizer, então, que foi bom. A turma está boa. Muito bom. É. Obrigado mais uma vez por vocês. Energia e agora com as totes e tudo, como é que é que foi? Como é que vocês estão? Volto. Aqui em cima no ar. Aqui, ó. Lá em cima no ar. Sim. É a primeira vez que eu tive uma sensação assim de como se o tempo tivesse parado, né? Porque nesse último, porque eu tinha olhado para o relógio, estava 1h59. E aí a impressão que eu tinha é que o relógio não saía nunca do 1,59. E aí realmente, eu de repente eu tomei até um susto, porque eu agora, tive... Ó, a sua aura está diferente, olhando daqui eu estou vendo o negócio, está diferente. Olha lá, vocês querem ver uma aura diferente? Olha a dele, olha lá. Ela está mais comprida do que redonda, tá certo? Vocês viram? Agora, ó, sumiu. Então aproveitem. Agora, se a gente mexer mais a energia, ela começa a aparecer de novo. Ó, vai aumentando. Você está mais sensível, chefe. O problema é esse. Mas essa sensação eu nunca tinha percebido, assim, de realmente parar o tempo. E eu observar isso no relógio, né? Essa foi boa. É o prolongamento do tempo, né, dele? O tempo não mudou nada, mas a sensação térmica do tempo, no caso, é a sensação temporal, né? Cronêmica. Agora, é igual a sensação térmica, a sensação de vários tipos que tem, né? O tempo é a mesma coisa. Dentro da pessoa, funciona diferente. Agora, e o resto da turma aí, como é que vocês estão? Professor Valdo, letra B. Aqui. No primeiro acoplamento, logo que eles sentaram, eu senti uma mega concentração e um zoom muito diferente.
É como se eu tivesse... É como se eu estivesse olhando realmente com lente de aumento e tudo ficasse muito, muito focado, muito concentrado. Uma sensação diferente. Podia explicar um pouco o que, que pode... Porque eu já tinha esse distanciamento. Aí é por causa do processo da energia de vida de sua filha, né? Sim. A inter-relação é normal, né? E você sabe, ela desde pequena, eu sempre falava isso, ela tem as coisas abertas. É muito tempo de pitcher. Daí isso aí, a hora que mexe com a energia. E ela agora já está assim, bem mais adulta, né? Está sabendo das coisas, com calma. Então isso muda. Aí você entrou, foi na onda dela. Mas o que eu sentia é como se fosse assim uma mega concentração. Então esse zoom não tinha como dispersar de nada. É. Foi uma sensação que eu não tinha tido. É uma mega focagem máxima. Isso. É, temporariamente. Isso existe. É o mega foco. É uma super concentração pontual. Dentro de algum assunto, algum tema, objetivo. Essas coisas tem. Eu uso muito essas condições aí para fazer pesquisa, arranjar ideias, etc. Tal. É a verponogenia. E como o senhor usa isso? Eu uso assim, entro na euforização e fixo o processo e começo a pensar naquele assunto que eu quero desenvolver. Aí a coisa vem, deslancha. Qualquer um pode fazer isso. Agora, com o tempo, você tem alguns sucessos, aquilo aumenta a motivação. Com a motivação maior, fica mais fácil ainda. Agora, eu faço essas coisas muito durante a noite, né? Tudo no silêncio, tudo sem problema. Professor, o senhor comentou essa questão de pitcher, pitonisa. Então, quem já teve essa experiência do passado, que tende mais à passividade passiva, o que o senhor pode falar em relação à psicossomaticidade? Como vir a trabalhar isso? É o problema todo, tem que trabalhar, né? Aí no caso dela, aí, por exemplo, ela está começando agora, porque ainda está na puberdade, aquele negócio todo, né? Ela está com 15 anos. Né? 15. Pois é. Agora, eu me lembro, desde a primeira vez que eu a vi pequenininha, na história que eu falei para vocês, né? Eu falei assim, ah, essa aí é das tais. E até agora não confirmou o que eu falei? Agora, o problema é ela, com o tempo, se ela se dedicar a algumas dessas coisas, ela vai ter mais retrocognição. Ela tem jeito para isso. Agora, o problema é fixar no objetivo, né? Mais amplo, mais sério. Isso tudo tem que fazer com o tempo. Agora, eu penso também o seguinte, o ambiente aqui ajuda tudo isso. Esses anos todos, essa situação toda aí, vem o equilíbrio com o tempo, até assentar a poeira. Agora, é lógico que é muita gente do passado que vem. É. Você está entendendo? Sim. Agora, o problema é a autodefesa, a segurança aqui é maior. Por isso que eu falo que o ambiente aqui ajuda nisso. Em outros ambientes, há muito desvio, há muito desviologia. Entende? Processo de escamba. Agora aqui é mais difícil. Agora eu penso também o seguinte, o seu processo de estudo ajudou o holo pensene, né? A manutenção do holo pensene, independente da CCCI, é o seu processo pessoal de trabalho. Isso também ajudou. Agora, ela é um caso de pesquisa. A turma, por exemplo, ainda com cinco bairros, já devia ter estudado a ela. Com calma. Vamos convidá-la, então. Vale a pena. Agora, precisa saber se ela vai abrir o jogo. Que ela, às vezes, não é boba, ela é super discreta. Ela sabe o que pensa. Desde pequena sempre foi assim, né? Ela sabe o que quer. Agora, ela pode ir longe nisso. E vocês podem estudar muito, principalmente você que está na diretoria da Consul, né? Pode estudar. Chegando lá, você esquece que você é mãe dela. Certo. Tá certo? É. Agora, eu sei que é difícil, mas é o jeito. É.
Agora, professora, a gente teve essa alteração, a Alzira está na coordenação e eu, o braço direito, no parapedagógico. Então, o holopensine da Conte... Você não saiu da diretoria, eu falei que você está na diretoria, não falei errado. Estou certo. Tá certo. Mas o que está acontecendo agora é assim, um holopensine de fato, a gente está buscando a interassistencialidade consensiométrica. Então, colocar a interassistência à frente está ajudando muito. Como é que é o seu sobrenome? Schmidt, duro. Schmidt. Schmidt, você sabe o que é. Alemão. O que é que eu falei sobre Eliotes? O que é que ela é? A base toda. Tudo tem sua razão de ser. Agora, é muito engraçado. A energia dela, ela estava trabalhando ali comigo. É muito assim certinha. Parece que a medida é energia a metro. Entendeu? Tudo certinho, tudo medido. Impressionante, né? Ela é bom, pois é, por isso que eu estou falando. Agora vem, juntou a fome com a vontade de comer. Eu e ela, junto com Eliotes. Então Eliotes era o amparador que estava trabalhando? Eliotes que estava trabalhando aí. Ela, a Louraça, ela estava aqui comigo hoje. Então eu falei assim, fica aí, você me ajudar e tal. Ela entrou na história. Agora eu achei engraçada a hora que apareceu ela lá, sua filha. Mas, ó, deve ser influência. Schmidt. Agora vocês veem como é que o processo de os afins se atraem e o processo da sincronicidade, como é que funciona, né? É difícil fugir dessas coisas, não tem jeito. Você está sempre dentro de um curral. Não tem jeito de escapar. A cerca por todo lado. Entende? Que endereça você. Então o livre-arbítrio, ele existe, mas dentro de cercas. Não, por exemplo, você está dentro da cerca. Você tem o livre-arbítrio de ir para frente ou ir para trás. E você pode encostar do lado esquerdo, ou pode encostar do lado direito. Mas você está ali dentro, está certo? Isso é uma coisa muito interessante a gente pensar para ver o nível, como é que fica. Mas vocês veem, ó, a sincronicidade, como é que é isso? Eu falei aqui que era de base alemã, uma louraça, assim, assim. Que ela me ajudava nessas coisas todas já. Muito tempo. Agora, foi ela que deu as dicas lá dos amparadores maiores sobre o processo do serenário. Foi lá no LAC. É tanto que ela me deu os negócios, tudo, eu escrevi tudo em papel, mostrei para eles copiar no dia. Agora, demoraram com aquilo 2 anos para colocar em funcionamento. Para começar, né? Eles não viram o alcance da coisa de cara. Agora, hoje lá está tudo diferente. Você esteve lá, você gostou do ambiente. Todo mundo que vai lá, bate palma. Eles deram o curso lá. Agora, eu quero ver o resultado depois. Entendeu? Vocês estão estudando, né? Estão fazendo a avaliação. Tá bom. Vamos ver depois como é que fica essa avaliação. O nível. Estou de olho. Né? Quero aprender com vocês. Mas o que mais que é que tem aí? Tem mais alguma coisa? Escuta, você hoje se acertou mais as coisas, tá? Parabéns para você. Na parafatologia, o senhor coloca aqui sobre a unidade indivisível, né, do fluxo ortopensênico, das realidades e para-realidades ao modo de unidade indivisível do cosmos. Você podia comentar isso? Por que dessa aqui indivisibilidade? O fluxo ortopensênico das realidades e para-realidades ao modo de unidade indivisível do cosmos. Esse fluxo é o seguinte... Ele existe, aquele o superior, o que comanda o resto. Agora, ele realmente é uma espécie de unidade indivisível, porque ele fixa o processo, ele mantém
a estrutura, ele indica como você pode fazer a avaliação das coisas através disso. Agora, por exemplo, quem entende disso aí deve ser só a CL, né? Para chegar nesse nível. Mas que ele existe, existe. Agora, isso é que cria a paraetologia ortopensênica, a grandona é a dele. Isso tem a ver com a condição da cosmoconsciência, né? Que com a evolução tem, tudo é, vai convergindo. É, a cosmoconsciência é omni ininterrupta, permanente. Então a gente não entende isso bem ainda. Para a gente é difícil. Mas é. Agora, o que eu vejo é o seguinte, nós temos que começar a estudar mais é a pangrafia. Com a pangrafia nós vamos entender um pouco mais, pelo menos abrir um caminho melhor, mais consistente, mais palpável e concreto para a cola inconsciente. O senhor dá alguma deixa, assim, além de tudo que o senhor já falou, da gente estudar a pangrafia? É desenvolver o máximo, tudo que a pessoa puder. Tudo, né? Todas as... Agora, a primeira coisa é a sinalética. Então, por exemplo, examinar. Eu estava pensando, por exemplo, talvez fazer um verbete lá para o dicionário sobre a minha sinalética. Pelo menos contar aí umas 5, 6 coisas da minha sinalética. Ah, como ótimo. É que é. Nossa, muito bom. Para a pessoa entender como é que isso funciona. Agora, por exemplo, eu tenho sinalética que é assim, não tem jeito de eu errar. Se eu tenho aquela sinalética, não há erro. Sabe? E outra coisa, não tem jeito de você fazer forfé, você tirar o corpo fora. É o processo da irresistibilidade, o processo evolutivo. E outra coisa, os processos de confirmações que a sinalética dá. Eu tenho confirmação, que é um banho de energia de uma hora para outra. Ah, confirma aquilo que eu estou decidindo. A hora que eu vejo, não é por aí, eu vejo direitinho. Agora, existe uma outra confirmação, que essa, eu estou às vezes mexendo até com processo físico. Então, me dá uma contração no corpo, mas total. Mas é uma contração agradável, mas fortíssima. Não dá para eu vencer aquilo. Isso também é confirmação. Então, por exemplo, só esses dois tipos de confirmação, eu acho que era o caso de eu expor isso para ver como é que é. Nossa, vai ser ótimo. Você entende? Bom. Eu penso que isso é impressionante. Agora, o que eu digo é o seguinte, é muito difícil você relacionar as confirmações ou a sinalética que a pessoa já confirmou e já vive com aquilo, para fazer um índice disso, um calendário, um dicionário. Porque a gente nunca sabe a extensão disso. Entende? Eu acho isso impressionante. Eu pensava que a gente tivesse algumas básicas. Daí, por exemplo, uma meia dúzia. Isso é bobagem. Não, eu não entendi muito. Não, o tipo, por exemplo, de sinalética que você tem de acordo com aquilo que você faz. Mas você está falando das ramificações, das implicações daquilo. Os tipos, as qualificações disso. Como é que isso funciona? Eu pensava que nós tivéssemos umas 6 básicas. Não. Não existe isso. Não, muito mais. Pode ter 100. Agora, o problema que nós não temos é olho. A gente não sabe. Gente, muitas graças. Hasta amanhã. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje: 86 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais, 15 perguntas online, 43 votos presenciais e 12 votos online. Os recados de hoje são do Loche sobre balanço existencial, a Miriam sobre o Fórum de Responsabilidade Planetária, a Cristiane sobre o Programa de Iniciação Paracientífica, o Eucardio sobre o evento de paradireitologia, e a Sandra sobre os eventos de final do ano do CAEC. E com vocês agora, Eliana, sobre o programa Amigos. Boa tarde. No dia 6 de novembro, o programa Amigos Enciclopédia vai realizar o seu sorteio mensal. Nós vamos sortear uma vaga no curso ECP1, que pode ser em qualquer lugar do Brasil. Se você ganhar a vaga, você vai fazer o ECP1 que
for mais adequada a você. E também um livro, Onde a Religião Termina, do professor Marcelo da Luz. Mas o maior prêmio realmente é você ser um participante, você ser um colaborador, um mantenedor na Enciclopédia da Conscienciologia. Se torne amigo hoje, ligue para 45 35 25 26 52 e seja um amigo já. Obrigada. Pessoal, boa tarde. Gostaria aqui de convidá-los para o curso Balanço Existencial, que terá sua 10ª edição agora em 2012, em fevereiro, entre os dias 18 e 21. Então, no período do carnaval. A proposta do curso é ajudar a pessoa a fazer um balanço da vida dela, ou seja, um inventário de todos os seus acertos, erros, conquistas, realizações, omissões, e a partir daí poder estabelecer um saldo. Qual é o saldo da sua vida até o momento? E com isso, fazer um planejamento existencial, ou seja, estabelecer metas, um plano de ação para melhorar a performance dos resultados da sua PROEX. Nós vamos ter quase 20 professores com a temática predominante da grupocarmalogia. Então, as relações grupocármicas. Para vocês terem uma ideia, nós vamos ter o tema madrasta com a professora Nina Rosa. Nós vamos ter também o tema perfil assistencial grupocármico com a professora Adriana Chalita. Vamos ter o tema apoiante com o professor Everton Santos, falando do trabalho dele no apoio ao trabalho do professor Valdo. Nós vamos ter também a professora Laysa Pâmela falando da condição da adoção, dentre outras conferências. Então, vale a pena, quem tem interesse em fazer esse balanço da sua vida, se programar para o período de 18 a 21 de fevereiro, aqui em Foz do Iguaçu, na Cognópolis. Muito obrigado. O primeiro Fórum de Responsabilidade Planetária inicia amanhã. Às 19h30, nós teremos uma palestra com o professor Juarez Freitas, que vai fazer o lançamento do livro Sustentabilidade, Direito ao Futuro. Essa palestra inicia às 20 horas. Vamos contribuir para reforçar esse holopensene da ecologia, da parecologia, da responsabilidade com o local onde vivemos, da construção de uma saúde holossomática, da qual depende a saúde do próprio planeta. Então, estamos convidando a todos para que façam a sua inscrição, para que não percam a participação neste primeiro evento conscienciológico desta natureza. São 28 palestrantes com os mais diversos temas. 28, 29 e 30 de outubro. Esperamos todos vocês. Obrigada. A IC Reconsciência convida a todos para o lançamento do programa de iniciação paracientífica. Você já pensou em ampliar sua compreensão das escolas de ciência sob o enfoque da ciência multidimensional? No programa da Iniciação Paracientífica, refletiremos sobre as abordagens epistemológicas e metodológicas das escolas de ciência e das ciências cognitivas, buscando a extrapolação sobre a ótica do paradigma consciencial. O lançamento do programa será no dia 19 e 20 de novembro, o terceiro final de semana de novembro, com o módulo temático A Semiótica Persiana e a Parasemiótica. Neste módulo serão apresentados os construtos estruturais e basilares da semiótica persiana, buscando extrapolações na ciência conscienciologia, correlacionando essas abordagens de modo pragmático, visando facilitar nossas autopesquisas no que se refere à comunicação, convivialidade, interassistencialidade, multidimensionais. Alguns temas abordados: a linguagem e a comunicação semiótica, diferenças epistemológicas da semiótica e da semiologia, semioses e processo cognitivo,
campos comunicativos interdimensionais, parasemiótica e interassistencialidade. Neste módulo, ocorrerá o laboratório de autoexperimentação com uma oficina de parasemiótica. Então, ele será ministrado pela pesquisadora Regina Camilo. Então, confirmando nos dias 19 e 20 de novembro. Obrigada. Boa tarde a todos. Estamos aqui para divulgar e convidar especialmente o pessoal de Porto Alegre e vizinhança para a realização de dois importantes encontros sobre cosmoeticologia e paradireitologia, que vão ocorrer de 4 a 6 de novembro em Porto Alegre. Será na sede do IPC e não exige pré-requisito, então todas as pessoas que se interessam por esses assuntos poderão se dirigir por e-mail através do IPC de Porto Alegre, portoalegre@ipc.org.br, ou através do telefone local 51-3224-0707. Esperamos que compareçam especialmente o pessoal de Porto Alegre, Grande Porto Alegre e toda a região sul. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Convidamos a todos a participar no final de ano no CIAEC, na imersão da parapercepciologia interassistencial. Nós vamos ter uma série de eventos, iniciando com o Fórum da TENEPES. Teremos também 3 cursos de campo, 40 manobras energéticas, o curso Desperticidade e o acoplamentário. Nós chamamos a atenção para o curso Desperticidade, que ocorrerá dia 29 a 31 de dezembro. Você admite a possibilidade de atingir a desperticidade ainda nesta vida humana? Então nós vamos ter 3 EPICONs, a professora Cristina Aracac, o professor Moacir Gonçalves e a professora Marina Tomás, que estarão aplicando técnicas lidando com as energias e também com o desbloqueio mental somático. Então, para mais informações, procurem a recepção do CIAEC ou pelo telefone 45-3525-2652. Obrigada. E amanhã teremos o verbete Veste Única, a especialidade Presenciologia. Obrigado pela presença de todos e até amanhã.